Fala aí, galera do canal Kit Dark, estamos aqui apenas para mostrar para vocês que teremos um concerto de rock aqui na Q3D com a banda Korn, que parece nome de milho, só que eu lembro dessa banda. Sabem onde? Eu lembro dela lá no South Park, no episódio que eles plagiaram Scooby-Doo. Ah, aquele episódio foi muito épico. Principalmente o culpado era aquele padre que nem sei se era padre mesmo, ele só se chamava padre, mas ele não tinha nada relacionado à igreja. Mas é bem legal eles colocarem uma banda de metal aqui. Aqui temos, pegue seu bilhete, eu já comprei o meu. E temos o evento especial Korn. Ou melhor, Korn, não sei. Ah, referência ao nosso amiguinho Nobunaga. Aí você vê aqui o que aconteceu. E você clica aqui em usar o bilhete. Você usando o bilhete, você é automaticamente teleportado para cá, onde o show não começou ainda. Então, vamos esperar que o show comece aqui no Yugar. Será um show de metal aqui no AQ3D. Finalmente alguma coisa aqui, por causa depois que o Voltaire sumiu do AQ3D, do AQW, a gente nunca mais viu ele. Aliás, o Voltaire faz ótimas músicas. Se inscrevam, curtam, compartilhem. Até o próximo vídeo e tururu.